Fala, meus queridos, beleza? Uma excelente semana para vocês. Que essa semana venha a ser uma semana abençoada, muito melhor do que foi semana passada, porque eu acredito que nós precisamos de ter uma semana top para suprir a semana passada. Mas o que a gente não pode fazer é desistir, ficar de cabeça baixa. Levanta sempre a cabeça na direção do foco daquilo que você precisa fazer, no seu propósito, que é trabalhar e levar o dinheiro para casa. Beleza? Deus abençoe cada um de vocês. Mas o que eu quero chamar a sua atenção, motorista de aplicativo, é sobre a nova atualização que a Uber fez essa semana. E é uma situação que, se você não prestar atenção, você não vai conseguir pegar viagens para o seu destino. É simples. Toda vez que você for colocar o destino para qualquer situação, para qualquer lugar que você vá, você não pode deixar de fazer o quê? De acionar esse botãozinho aqui. E aí, toda vez que você acionar esse botãozinho aqui, vai aparecer para você essa mensagem que diz assim: ative o filtro para receber solicitações de viagem em direção ao seu destino. Porque se você não acionar esse botãozinho aí, você não vai pegar viagens ao seu destino. Pode até ser que apareça alguma, mas não vai aparecer destino para você. Beleza? Então, galera, não esquece de acionar esse botãozinho. Não sei para que essa situação que a Uber fez. Era simples, cara. Deixava da mesma forma, deixava da mesma situação, colocava o destino e o destino tinha que funcionar, é claro, né? E aí você pegaria a viagem para o local que a gente quer. Se a gente está colocando um destino, o que que isso quer dizer? Que a gente quer ir para aquele local. Não é ficar recebendo viagem aleatória. É a mesma coisa que não colocasse destino. Ô Uber, esse seu estagiário aí parece que não pensa. E tá querendo mostrar serviço, mas um serviço que não adianta de nada pra gente. É um serviço que só nos prejudica, irmão. Então, faz o seguinte: bota esse estagiário pra rodar nos aplicativos um pouquinho. Bota ele pra sentar atrás de um volante de 12 a 15 horas pra ver se o que ele tá fazendo vai ajudar ele em alguma coisa, beleza? Mas é isso aí, galera. Tô passando essa informação para você aí porque muitas pessoas às vezes não presta atenção e fica: caraca, o destino do aplicativo não tá funcionando mais, manda viagem para tudo quanto é canto menos para o local que eu quero. Então, você assistindo esse vídeo agora, você vai saber por que a Uber não estava enviando viagem para o seu destino, motorista de aplicativo. Então, agora aciona aquele botãozinho ali e seja feliz, beleza? Como eu falei no início, que Deus possa estar abençoando e derramando bênção sobre a sua vida, que hoje, segunda-feira, o início dessa semana agora de trabalho, venha a ser uma semana abençoadíssima para você. Hoje ainda não vou poder trabalhar, estou ainda esperando resolver o problema da correia, do alternador do meu carro, mas em breve eu estarei novamente na pista. Acredito eu, em nome de Jesus, que é amanhã. Aí você me pergunta: Denis, então por que você não tá rodando no Black? Porque o carro tá enguiçado na frente da garagem, mano. Então eu não posso sair. Valeu? Tamo junto, um abraço, beijo no coração. E o importante é a gente ser feliz. Fica com Deus.